Olá, sejam muito bem-vindas à minha casinha. Meninas, hoje é bem cedinho ainda aqui e meu filho trouxe um amiguinho, né? O amiguinho dele tá dormindo aqui em casa. Esses dias mesmo eu falei para vocês que meu filho estava dormindo na casa do amiguinho e agora o amiguinho veio dormir aqui. Eles estão acampando na minha sala. Desci a escada e deparei com eles, né? O Vitor ama dormir no sofá. Eu imagino que seja por causa da televisão, que a televisão da sala é maior do que a televisão do quarto deles, né? Então ele quis dormir aqui, perguntou se podia, eu deixei, claro, né? Deixei eles se divertirem, curtirem as férias deles, né? E aí, o que eu vou fazer agora? Eles ainda não acordaram, estão dormindo. E aí eu vou fazer um bolinho pra gente tomar de café da manhã. Porque eu sei que o Vitor ama tomar café. É, com bolo, então eu vou fazer, vou já pegar aqui. Eu faço aquelas massas prontas mesmo, sabe? E eu vou mostrar pra vocês qual a marca que eu gosto de fazer. Então é isso, bem cedinho por aqui, já vou começar esse vídeo fazendo um cafezinho da manhã. Ó, o que eu gosto de fazer é essa marca aqui, ó. Eu acho que é Flash, mas eu não sei pronunciar o nome dessa marca. Mas é essa daqui, é bem gostosinho o bolo. Aí o preferido deles é o de sabor laranja. Então é isso que eu vou fazer aqui pra gente tomar de café. Acabamos de tomar cafezinho da manhã aqui e meninas, o bolo ficou tão gostoso e bonito, né? Fez sucesso aqui com as crianças, eles gostaram do bolo no formato, né? No formatinho que eu fiz com a forma nova que eu tenho de silicone. É a segunda vez que eu tô usando essa forma. Primeira vez eu usei pra fazer um bolo, só que era bolo de chocolate.
Aí eu coloquei cobertura de chocolate e tampou assim o formato que fica no bolo, formato bonito, né? Aí dessa vez, não, dessa vez é um bolinho de laranja e aí não coloco nada em cima, né? Porque a gente gosta de comer com manteiga. Ficou, né, o formatinho certinho da forma, ficou tão bonitinho, deixou a mesa até mais bonita, né? Gente, olha esses meninos. Tudo fazendo festa aqui. Colocaram o quê para assistir, gente? Colocaram pica-pau. É da minha época esse pica-pau aí. Eu assisti quando era criança. Mas eles também gostam de assistir pica-pau. E já tô aqui no meu quarto para começar a arrumar, organizar ele, né? Deixa eu fechar essa porta de guarda-roupa aqui, mostrando a minha bagunça. Vou começar a arrumar o quarto aqui, ó. Como eu falei para vocês, tá cheio de coberta ainda aí, que eu não dobrei. Vou abrir aqui a cortina pra entrar uma claridade. Tá chovendo, eu acho que eu vou abrir a porta também da sacada, que aí entra um ventinho gostoso, né? Olha só, gente, que tempo bom. É gostoso, né? Chuva é gostoso. O negócio é demais. Chuva demais não é legal. Mas assim, para quem tá dentro de casa, chuva é bom, né? Só não é bom pra secar roupa. Eu acho que a chuva, o pior da chuva é quem precisa sair de casa pra ir trabalhar fora. Aí pega chuva, né? Que às vezes precisa ir de ônibus pro trabalho e tal, né? Pega chuva e é chato. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha que linda essa árvore aqui, ó, da frente da minha casa. Que ela tá com flores roxas. Ai, ela fica linda. É sempre nessa estação que vem flores. Aí fica cheio, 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 gente. Cheio aqui na frente. Porque aqui pra cá também tem essa árvore com flores roxas. Aí aqui da minha cama, quando eu deito aqui na cama e abro bem a cortina, dá pra ver a árvore. Ai, eu acho lindo isso, ficar olhando a natureza. Graças a Deus a gente é na frente de casa, aqui é a nossa casa, né? Tem bastante verde, tem bastante natureza aqui. Waiting round.
this is not the end. Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. Wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing. Gente, e eu limpando aqui a cozinha, aí toca a campainha e olha que chegou a encomenda. Uma encomenda que eu tava muito ansiosa pra que chegasse, né? Pra que chegasse, que é de mostrar aqui pra vocês depois, né, se quiserem. Ó, tá até molhado que tá chovendo, fui pegar na chuva. É, Mustache, ó. É, tem o Instagram e também tem o site, né, que vende vestido, moda cristã, moda modesta, sabe? E aí eu comprei um vestido, vou abrir pra vocês aqui essa caixinha. Nossa, mas olha essa caixa que linda, rosa, toda lindinha, né? Essa aqui é a logo da loja, tá bom? Vou mostrar pra vocês, vou abrir aqui e já vou mostrar pra vocês. Acho que eu vou abrir lá no quarto, que eu consigo colocar em cima da cama pra mostrar o vestido. Olha esse vestido, gente, ele é todo branquinho, eu não tinha ainda o vestido branco, todo branco, né, ele é assim, ó, tem essas, acho que é tominha, né, que fala, ele é todo rodadinho, fica no corpo, sabe, aí ele tem umas rendinhas aqui, ó, a rendinha dele, tá amassadinho, mas quando passar vai ficar ainda mais bonito, né, aí aqui, ó, na cintura tem um cintinho de ajustar, dá pra ajustar, aqui... A manguinha dele é de renda, vendo? Decote quadradinho. Ai, gente, na modelo lá tinha ficado lindo, né? Depois eu vou colocar a foto aqui pra vocês, como ele fica no corpo, tá? Mas eu achei tão lindo, ainda veio um mimo, ó. Veio aqui uma caneta, uma cartinha ali, um recadinho. Ai, muito capricho, né? Amei, gente, depois eu vou provar. Eu peguei o tamanho M. Geralmente eu uso P. Só que como é a primeira vez que eu compro nesse site, nessa loja, eu falei assim, não, vou pegar o M. Porque se ficar grande, aí eu mando apertar, né? É melhor ficar grande do que ficar pequeno.
Porque se ficar pequeno não tem o que fazer, né? Se ficar apertado. Mas se ficar grande, aí eu mando apertar. Ai, mas eu achei lindinho ele. Depois eu mostro pra vocês lá no Instagram uma foto. Eu usando ele, tá? Aí eu tô pensando, comprei branco assim, porque combina com sapatos, né? Então eu quero usar um sapato, uma sandalinha rosa. Acho que vai ficar lindo. Bolsinha rosa e o sapato rosa, né? E dá pra usar com várias coisas. Depois um sapato verde, um sapato amarelo, um sapato vermelho, né? Porque é branco, aí dá pra usar bastante nos acessórios. Mas eu achei lindo ele, amei. Doida de vontade de provar? Fiquei doida de vontade de provar o vestido. Mas, gente, vestido branquinho daquele, eu não quero provar ele assim, né? Suado, que tô aqui mexendo nas coisas, tô trabalhando aqui. Não quero provar ele suado. Então, depois que eu terminar de limpar aqui, que eu tomar um banho, né? Aí sim, eu provo ele, vejo como ficou no corpo, se deu certinho. Mas só de ver assim a gente sabe, né? Eu acho que deu certo, acho que vai ficar bom no meu corpo, sim. Acho que nem vai precisar apertar. Então, agora, deixa eu terminar logo essa cozinha, né, gente? Comecei e não terminei ainda. Vou limpar o chão aqui, que ainda falta. Queria limpar jogando água, esfregando. Que vocês sabem que eu gosto de limpar assim o chão, né? Mas hoje o tempo aqui não tá favorável. Agora, parece que tá querendo ficar um dia mais clarinho, mas tá um dia escuro. Tá garoando ainda aqui. Então, eu não vou lavar o chão do jeito que eu queria. Já faz dias que eu tô querendo lavar esse chão, mas eu não vou fazer isso, né? Mas o que eu vou fazer? Eu vou passar o aspirador de pó aqui no chão inteiro, vai tirar todo o pozinho. E aí eu vou vir com aquele mop giratório. Em vez de eu vir ele com ele bem sequinho, vou vir com ele bem molhado assim. E aí vou tentar dar uma tapeada e enganar. Eu acho que desse jeito o chão vai ficar limpinho, né? Não vai ser lavar, esfregar com vassoura, mas acho que vai dar certo. Depois eu venho com ele, seco o chão, aí fica 100%, fica limpinho. Vocês querem comer isso aí? Doce? Que doce é esse? M&M, vocês acharam? Meu Deus. Gente, olha isso! Olha esse solzinho aparecendo aqui. Eu precisava mostrar que o sol apareceu finalmente aqui, um solzinho para as crianças brincarem aqui no quintal. Então a cozinha já tá 100% aqui. Tô com esses dois meninos aqui. Oi, Arthur. A Vitória, amiguinha dele, o Arthur aqui, eles querem ir pra lá pra fora pra brincar, então já estão aqui arrumadinhos, me chamando pra ir lá fora brincar com eles, então é isso que eu vou fazer, né? Casa cheia de criança é assim. Ah, e ele sempre traz os amiguinhos deles aqui e eu acho super legal, porque daí eles têm companhia pra brincar, né? Então eu já vou levar eles pra brincar lá fora. E vou me despedir de vocês por aqui, gente. Muito obrigada por vocês terem ficado comigo até agora aqui nesse vídeo. E até o próximo. E já tem criança brincando no carro. Ê, solzinho gostoso.